Bom dia, família. Bom dia. Bom dia, seu Silvestre. Gostei da sua roupa. Ah, olha minha mão. Não vou comer, não. Lava a mão ali. Não, não vou comer pão. Já comi. Tá bom. Seu Silvestre, eu não sei se o senhor lembra que teve um vídeo que o senhor sujou toda a sua camisa por minha causa. Aí eu vim trazer uma camisa de presente pro senhor. O senhor aceita? Sujou a camisa? Eu peguei a mais bonita que eu tinha. É, não, esse aqui tá dentro é um queijo que vem. Tem um queijo, presente. Então vai. Agora vai lavar a mão pra pegar, Chico. Tá certo. Tá arrancando o alho meu lá. Esse alho é o chinês ou é o... É o chinês. É o chinês. Eu vou acabar de arrancar ele. Vamos lá, então você vai filmar também, meu Penha? Filma junto comigo, bota o seu canal também. Tá, aham. Pode pegar já? Posso. Ó, se eu tivesse, essa camisa é camisa chique, viu? Não é pra você usar nada. O que é isso aqui? Isso aqui é um queijo que eu trouxe, queijo canastra. É? O senhor falou que gostou do queijo outra vez, eu falei, ah, deixa eu levar pra ele. Camisa amarela? Não, então... Pra, é dar... igual a Brasília amarela, né? É. É pro senhor ficar bem bonito pra... Quando vier aquelas pretendentes aí, que fica ligando pro senhor, o senhor bota isso aí. É, mas a manga dela eu vou cortar. Eu não gosto de manga. Mas você não gosta de manga comprida? Não. E eu ainda escolhi uma de manga comprida? Eu não gosto aí. Ah, meu Deus, você vai desperdiçar, vai cortar essa camisa tão bonita aí. Talvez eu não vou cortar mesmo aí. Sabe o que o senhor faz? O senhor enrola a manga. Porque daí, se num dia que tá meio frio, meio... É mais enrolado que eu já ando. No dia que tá meio frio, meio quente, o senhor vai com enrolado. Se fizer frio, o senhor desce a manga. Eu já ando enrolado pra caramba. Ô, seu Silvestre, como que tá as coisas? Ah, vai indo, né? Vai indo, a saúde tá boa? Tá, enquanto o corona não passar, tem que ir, né? É, tem que ficar meio veiaco, né? Meio veiaco. É. Aonde que é o alho que não vai... É ali embaixo. Mas por que o senhor veio aqui? O senhor veio avisar a Penha? Eu vim trazer o alho que rebentou pra ela. Ah. Ô, Penha, eu tô indo lá. Tá, já tô lá. Seu Silvestre, esse alho aí, né? É, o senhor falou que é alho chinês, né? Mas isso aqui é novidade, não é coisa que tinha antigamente, né? Ah, o alho chinês tem, no supermercado tem alho chinês. Então, mas antigamente não tinha esse alho. Não, antigamente não. E por que o senhor planta dele? Qual que é a vantagem? Aí é que ele é o único que produz aqui, né? Ah, é? É. Ué, mas aquele outro alho que é antigo, não é bom para produzir aqui? Ah, o antigo não... No... Aqui é pequenininho? Aquele... comum que o senhor fala? É, o comum que plantava na Semana Santa, no dia de São José. Aquele um não produz aqui. É de agora? Faz tempo que ele não produz aqui. Ele só produz lá na terra mais fria, né? Mais fria. Ah, lugar mais frio. Agora tem água, né? É esse alho aqui? Eu sei lá. Ah, não é esse aqui? Não. Esse aqui é qual que é? O poró? O poró. Ah, esse aqui é o poró. Ai, ó, esse tantinho só. O senhor Silvestre, esse alho precisa secar, não? Não. Já pode usar ele assim? Já, esse aqui não tem nada de secar, né? Esse aqui já...
Aí, turma, dois canal, um canal filmando o outro. É. Bom dia, Penha Dias. Bom dia, Chico. Aqui, Chico Abelha. Nosso amigo voltou de novo, pessoal, aí. O povo tá com saudade do Chico. Voltou mais um, cara. Mas por que a senhora arrancou a mão? Se eu arrancar com a ferramenta, não sai melhor? Eu vou buscar o... Eu acho que é o certo, né? Ô Penha, seu tio Silvestre é muito engraçado, viu? Ele é, você viu? Um palhaço, né? Ele é um palhaço, é. Ele chegou lá de mansinho, lá, mostrando o alho, mas já com desculpinhas e viu o Chico. É porque eu falei que eu vinha ontem aqui e não vim, não coitado. Deu tempo, Nossa. Então, ele plantou cebola aqui também, você viu? Não. Ah, isso aqui é cebola? É cebola. A cebola de cabeça. Cebola de cabeça, é, que é a cebola. E aí, o seu tio te dá sempre quando tem, tem alguma coisa, ele dá? Dá. Legal. Sempre ele divide. Ele divide alface, ele divide qualquer coisa, mamão, abacate. E o que você dá pra ele de troca? Sabão de cinza. Ah, ele gosta de sabão de cinza? Gosta. Aí às vezes ele leva mandioca lá pra mim cozinhar, pra mim fazer pra ele, aí eu vou, faço bolo de mandioca. Tá certo. Aí ele come. Enquanto ele não volta aí, como é que tá a história assim, ó, as mulheres que ligam pra ele? Ah, muita! Muita? Muita! Mas ele não quer, né, Chico? Ele não quer? Ele falou que já passou. Já passou da idade? Já passou da idade, ele agradece, ele fica todo chave, chique, sabe? Garboso, sabe? Que já ainda tá ainda conquistando, né? Mas ele falou que agora tá dispensando. Já não dá mais. Já. É porque ele falou assim, ah, quando eu podia, né, não apareceu, e agora ele falou que vai cuidar de nós. Ô, seu Silvestre, nós estamos falando das suas pretendentes que o senhor está dispensando. Tá melhor, o senhor tem medo de acabar com o seu sossego, é isso? É, meu sossego tá bom, velho. É, né? Eu tô achando que é isso mesmo. Ô, seu Silvestre, agora falando sério, assim, esse alho aí é pro seu gasto só, não dá nem para vender, né? Não. Isso aí, em dois meses você já usou tudo. Ah, não, coloquei isso. Ô, louco. Eu vou plantar mais desse alho, eu tô aumentando a semente, né? Ah, você vai tirar a semente agora? É o que ele vai vender, é o alho poró. Aham. E pra quem que vende alho poró? Quem que compra isso aí? Tem bem, gente, esse alho poró aí já foi lá pra Cotia, veio um homem levou o alho lá pra Cotia. Tá, mas não é assim que o senhor vende, coloca na caixa e vende pro Ceasa, não, né? Aí não dá dinheiro, né? Não. Dá dinheiro, esse alho agora tá bom de preço, né? É, mas se o senhor vender por caixa é pior, né? Eu vendo é por quilo, né? Por quilo é melhor, né? Mas não tem como vender por caixa, né? Se o senhor quiser vender pra mim, eu já quero comprar. Qualquer coisa que o senhor quiser vender, eu compro. Mas precisa achar, é o alho crioulo lá da Margarida. Não, aquele lá eu vou trazer pra vocês. Margarida? Mas ó, aí, então vamos falar sobre isso. Penha, o seu tio tá falando que esse alho crioulo não dá bem aqui. Eu não entendi também ele falando, mas o povo antigo disse que dava. É? É, Haddad, o seu Ideu lá que... Agora eles eram de São José dos Campos, vieram pra cá também, né? Que tem este pedacinho de terra aqui. É. E ela queria muito esse alho. Aí eu falei pra ela, olha, a gente vai ver se consegue. Ela falou assim que ela lembra do pai dela plantando. Pois é. O tio plantando. Eu tô achando que é a mão do seu Silvestre. Mas sabe o que é? Porque acho que eles só gostavam de plantar outras coisas, né? É, vai ver que é isso. Ele não gosta desse alho, então ele fala que não dá. Não, eu gosto do alho comum, só que não tá tendo nem semente dele. Não, mas peraí, ou não tá tendo semente ou ele não dá, porque semente eu arrumo, já falei isso, Silvestre. Eu sei aonde tem semente, eu tô querendo ir lá buscar, ver se o homem da planta... Não, mas eu vou trazer da Margarida lá de... Nós achamos lá no canal do Chico Abelha lá, Margarida e seu Tarcísio, eles plantam. A Margarida é uma moça solteira, trabalhadeira lá que tem... E São Francisco Xavier. Ih, já virou a cara dele. Olha. Melhorou já. E ela adora plantar, Silvestre. Ela não fica em casa enchendo o saco, não. Ela vai plantar também. Ela põe a mão na massa. Põe a mão na massa, na terra. Faz doce, faz sabão de cinza. Nossa, mas que mulher, hein? E é jovem, viu, Silvestre? É jovem. Você não vai ter que cuidar dela, não. Ela vai ver esse vídeo aqui, viu? Ai, Margarida. Ela é jovem? Ela é jovem, é. E ela que continua jovem mesmo. Que continua. Ai, ai. Mas de eu vou trazer. De véia já basta eu. Então tá bom. Olha que alho bonito, gente. Agora, ô Penha, você que usa esse alho aí e conhece o outro lá. Uhum. Ele é mais fraco esse aí, né? É. Ele é mais fraco. Esse é mais fraco. De véia já basta nós.
Mas ele é gostoso, ele tem um sabor gostoso. Ele se tem... você colocar inteiro, fazer conserva dele. É, eu lembro que eu já comi, o seu Silvestre que já me deu uma vez. Eu acredito que tá todo mundo ficando velho. Eu acredito, nossa. Então. Eu aprendi na escola isso. É, pois é. Aí, ó, os dois. Os dois velhos. Os dois velhos. Tio ganhou presente, nós ganhou não somos velhos, nós somos usados. Chico trouxe uma blusa, uma camisa especial pra ele, né? Vamos Mas ver. Mas já reclamou da camisa, né, Chico? Não, já reclamou. Já reclamou, não já reclamou falou da que... camisa. Você conhece esse pé de mato aqui? Pé de mato? Vamos ver o que é esse aqui. Esse aí é mentruz? Mentruz, esse aqui que curou meu joelho. Eu tava ruim semana passada com meu joelho. É? Como é que o senhor colocou? Eu tô puxando o joelho, mas... Filma aí, tem. Filma o mentruz pra turma, tem gente que não conhece. Não conhece, Mentruz tem muito aqui, ó. Tudo é mentruz. Como é que o senhor faz? O senhor faz o amassa ele e coloca num pano, é isso? Ou faz chá? Macera e põe sal, né, tio? É, põe ar e sal. Ah, e o sal e bota, enrola num pano. Enrola num pano e... Mentruz, gente. Vai dar um punhado, mão de alho. Vai. Tô falando. Tentei com fé. Mas o senhor vai guardar pra semente? Não, eu vou tirar um pouquinho pra semente. Tá, então se tiver sobrando, eu quero. Vai sobrar algum dente, né? Argum dente. É, argum dente, depois você vê uma sacola, né, Chico? Se eu soubesse, isso aí tem dia certo pra plantar, não? Ah, eu fico pra plantar meio tarde, né? Então, mas qual que é o dia certo de plantar alho? Plantar mais logo, né? Mas qual que é o dia melhor? Pra fevereiro. Ah, o senhor não segue aquele negócio de Semana Santa, dia de São José? Sigo, às vezes sigo. Às vezes segue? Às vezes. Então você não é a chuva, Chico. Depende da época da chuva. É, né? Não, porque esse alho aqui não é plantado na chuva. Esse alho aqui é feito para... Alho é para aguar. Ele pega chuva, mas ele mais aguarda, ó. A cabeça dele chega a dar dois tamanhos desse aqui, ó. Eu já vi maior. Da outra vez, era maior. Era maior. É. Mas foi os energéticos, né? Se eu soubesse, botou adubo nessa terra aí, não? Foi posto esterco. Esterco, mas aquelas coisas químicas não. Aí foi plantado cebola, química não. Química não. O senhor não gosta de química ou o quê? Então, melhor não, né? Parabéns, seu Silvio. Olha que beleza. Tudo que Deus deu. Quantos meses ficou na terra, tio? Ah, ficou um, olha. Quatro meses. Todo quatro meses só? E tá bonito, tá maior que o da mãe lá, ué. Ó. Tamanho acho que ficou seis. Ô, seu Silvestre, e essas folhas verdes, tá vendo? Ó, isso aqui não come? Dá pra comer também, né? Ah, dá, mas esse olho aqui não come a folha, né? Mas se quiser comer, pode mesmo. Porque assim, a gente... Olha, ele é bem roxinho, Chico. Ó. Ele é chinês, que ele é bem roxinho. Mas o outro era roxo também, que o senhor deu pra mim, não? Ou misturou, será? Não, é desse aqui mesmo, ele seca, ele vai ele fica mais... Ele branqueia? Mais claro. Não é que ele branqueia, fica mais fica claro. Fica mais claro, né? Então tá bom. Eu odeio isso aqui, que ele passa na roupa da gente. Às vezes a gente tá com roupa de amissa, passa no meio do picãozá. Ó, a mentruz, deixar dar o semente. Mentruz o senhor deixa? Deixa pra dar semente. Mas o senhor sabia, o senhor tá falando mal do picão, né? Mas o picão a gente pode comer ele, ele é remédio também, é viu? Remédio também. É. Mas só que quando ele madura... Fica aqueles negocinhos, né? Fica grudando na roupa da gente, a gente tava pronto pra ir à missa e ele... Pega na roupa. Ele não vai rezar, por que ele tá pegando a roupa? O senhor vai na missa mesmo? Boa. Mas no tempo da pandemia parou, né? Na pandemia nem os padres não querem nós lá, né? É verdade. Olha que alho bonito, hein? Olha que lindo, hein? Tio, já pode trançar? Fazer a resta? Pode, dá assim, murchar um pouco, pode. O senhor deixa murchar? Deixa murchar um pouco. Olha que beleza. Depois que murchou, que vai fazer a resta? A trança? É, um pouco, né? Aqui lá pra sábado já dá pra... Mas por que se trançar agora ele depois fica solto, é isso? Eu posso trançar, né? Pra filmar, eu posso trançar. Não é por isso, não. Não, só que ele fica jogando. É, fica jogando depois, né? Porque aí ele murcha. Você quer ver eu fazendo a trança? Eu quero, vamos lá. Vou trançar. Chega aí, Penha. O mais miudinho. Chega. O professor vai ensinar, né, Chega Chico? Mais. É igual trançar cabelo? Cabelo? Ué, você nunca viu mulher trançando cabelo? A mulher tem essa mania, né?
Se eu soubesse. Então essa mulher lá ela é assim como eu, ela põe a mão na massa e... É, com a mão toda suja assim, igual e é bonitona. Ela é bonitinha, porque ela bonitinha. Não é grande. Ela, ah, bom. Além de tudo, ela é pequenininha, come pouco, gasta pouco. Já me animou. E é humilde. Humilde? É humilde. Não é, o Penha? Aham. Uhum. Linda ela, Margarida. E ela é uma pessoa bonita, tem uma... Então ela é bonita por fora e por dentro. Exatamente. Puxa vida, seu Silvio. Agora só acertou. O senhor falou melhor do tá que eu... Tá parecendo uma mal gêmea, não tá não? Tá. Ela... Ela tem beleza por fora e tem por dentro. Agora, só tem um problema. Ela não vai querer sair de lá e o senhor não vai querer sair daqui. É. Aí mas é ruim, né? Mas você namoro virtual? É. O senhor já tá com zap, ou se Silvestre? Eu não. Não? Ixi, então namoro por telefone vai eu ser complicado. Eu dei uma zapizada no meu joelho esses dias, machuquei o joelho. Mais zap que o senhor teve foi no joelho. Ô, mãe. Conversando, fiz besteira aqui, ó. Não, é que estourou. Estourou. Mas já deu pra ver como é. É. A pessoa tem que ser bonita por fora e por dentro, né? Aí que é bom. E eu acho que eu sou muito lindo, tanto por fora quanto por dentro. Vamos provar isso aqui, ó. Olha lá. Vamos ver se é mesmo. Olha pra câmera aqui pra ver. Eu acho que sou bonito por fora e por dentro. Parece um galã de Hollywood. Um galã de Hollywood. Até parece, né? Quem então, vê, até parece. A gente sabe que parece. Quem vê pensa que é verdade. Não, mas eu faço milagre aqui na câmera, viu, seu Silvestre? Faz milagre? Ou oh, então melhora, né? É. Milagre. O vídeo é sempre feito milagre, né? É, eu mostro só as coisas bonitas. Nossa, então, quando esse pessoal lá vê essa... Nossa Senhora. Eles vão admirar. Seu Silvestre, vamos falar, como que o senhor usa o cialho? O senhor usa igual ao outro? Tempero dele é normal, né? Normal. É normal. Sabe o que dá vontade de fazer? Uma sopa de alho com esse alho aí. Vai gastar muito, né? Ah, vai gastar muito. Opa, corona. Carona. Um pouquinho mais longe. Não, não é corona não, é? Aí, é. Vocês são coroa, vocês são corona. Nós somos coroa. É. Tá bom, seu Silvestre. Tá bom. Não, eu tô. Agora já foi, né? Agora empurgou. Vou fazer todas mais pequenas. Aí o senhor pendura isso aí. Pendura. Aí dá duas restas boas de água. Ele dá o mesmo número de dente do outro ou não? É porque os dentes é maior, né? Dá menos. Dá mais dente que o outro. Ah, dá mais dente? Dá dente mais graúdo. Aham. Uhum. Se eu soubesse, não gosta de olhar pra câmera, né? Ah, é que eu tô aqui, eu não ele posso... Tá no serviço aí. Ficar olhando pra câmera, né? Aí você perde a mão aí. Perde a mão. Eu finquei um strep nesse dedo aqui, deu um trabalho me tirar, nossa senhora. Ô, seu Silvestre, falando de corona, o que você acha que vai acontecer com nós depois dessa pandemia aí? Eu não sei não, viu? Nós vai mudar o comportamento ou não? Mudar? É. É, quem não morreu vai mudar, né? É? Quem não morreu com o coronavírus vai mudar, né? O que, que o senhor está fazendo de diferente por causa da pandemia? A diferente é que eu não estou podendo sair de casa, né? É? Eu saio ali para a estrada ali e já... Já volta correndo? Já dá um nervoso em mim. Dá um nervoso mesmo? Dá. O senhor fica cismado? Fico cismado. Prontinho aí, ó. Tá bom. Eles usam pô, 25 cabeças em cada resto. 25? É. Mas é simpatia ou é porque cabe 25? É número ímpar? 6, 9. Ele conta mesmo. 12, 15, 18, 21, 24, 27, 31. 31, passou então. É. Mas deu ímpar, Chico. Ah, tem que ser ímpar? 5 cabecinha em cada resto, mas. Por que, que tem que ser ímpar? Ah, não tem que ser ímpar, não. Não. Nunca vi falar isso, né? Mas o senhor falou que é 25, a 25 é ímpar. É, 25 é ímpar. Eu plantava alho lá no Bananá, lá. Eu punha até 60 cabeças de alho na rede de alho. Dá um mundo, uma rede de um metro. Se eu soubesse, o senhor não segue muitas coisas que o povo antigo seguia, né? Pelo jeito. O senhor sempre quer fazer diferente. Pelo... Ah, eu modifico um pouco, né? É, né? Eu tô vendo que o senhor é meio rebelde. Rebelde. Não é?
Não. É, não quer casar, aí, não planta alho qualquer dia. Ó, ponto. Vou pôr na sacolinha. Belezinha. Ô, seu Silvestre, ó, agradeço o senhor já ter mostrado pra nós a colheita do alho. Certo. Mas nós temos que trabalhar agora, viu? É. Porque até agora nós estávamos divertindo. Ó, qualquer hora nós volta aqui pra conversar mais com o senhor. Ó, eu queria ver o senhor com a camisa um dia. O senhor veste ela pra nós? Um dia? Pode ser agora, né? Agora? É. Ô, louco. Pode, deve que eu visto ela. Cadê ela? Eu vou lá dentro e então, vou lá levar um chadão. Ela ficou lá na sua casa ou ficou na Penha? Eu vou lá e visto e saio com ela. Legal. Então vai. Ah, tá aí. Tá bom pra lavar a camisa. Mas pera aí, o senhor vai lá na casa pra trocar? Vou ali. Troca aqui mesmo. Não. Ninguém, eu não vou filmar. Não, vai filmar? Não, eu não vou filmar o senhor trocando pelado, entendeu? Ah, sei. Ah, e é por isso? É, não, é. Olha, ó, eu troco a câmera aqui, ó. Eu vou ficar filmando a Penha. Ah, tá. Vai ficar do mesmo tamanho. Ai, meu tio. Esse menino, você viu, tá filmando? Né? Não, eu parei de filmar. Por que você parou de filmar, Penha? Não pode filmar brincadeira desse. Parece duas, vocês dois parecem duas crianças, hein, Chico? Depois a Evelyn edita ou não? Às vezes ela edita. Tá bom, vai, igual o pessoal da roça. Às vezes ela vai direto já, o povo gosta das palhaçadas. Eu quero ver se ficou boa, né? Eu quero ver se serviu. Se não serviu, eu troco da outra. E de manga curta agora. Meu Deus do céu. Além de ganhar presente, ainda fica exigindo ainda, tio? Não exigi, não. Eu vi camisa de mão comprida, né, mas... Eu também dei várias camisetas dei várias assim pra ele mandou cortar. Ele mandou cortar? É porque fica nervoso. Não sei o que dá nele. É que ele acha que vai pra missa, né? Serviu certinho, né? Ficou beleza! Ficou legal. Legal. Se eu soubesse, eu acho que a cor amarela fica muito bem no senhor. É? Destaca, é. Destaca a sua beleza. Ah, Jesus. Com gato, viu? Bom, agora nós podemos ir embora, né, Penha? Podemos. Já fez, já brincou. Falta dinheiro pra pôr no bolso. Ah, é? Dinheiro pra pôr no bolso. Não tem problema. Penha, pega umas moedinhas aqui. Eu vou pegar umas moedinhas aqui. Ó. Tô brincando. Bota. Não quer? Não. Eu ia dar mesmo. Ó. Se você tivesse, bom trabalho. Brincadeiras à parte. Até a próxima, então. Bom trabalho pro senhor também. Vamos lá filmar a mina? É a mina. Arina. Arina. Gente, eu já falei 10 vezes o nome Arina errado. Arina vai ser filmada? Vai, ela vai filmar a vida dela. O Chico adorou a vida dela. Nossa, mas a Arina, que é a viúva lá? É. É uma gata. Tá... Olha. Tá, vai, então, vai, a Arina tá mais fácil pro senhor, porque ela tá pertinho aqui, né? A mãe quer saber de homem, não. Trabalho bom esse aí debaixo da sombrinha, né? Pô, aqui é uma beleza. Até o carrinho de terra fica na sombra. Aí tá com preguiça. Eu tô vendendo terra por litro. Ah, é? É. O que tem de tão bom nessa terra pra você vender, pros outros querer comprar? Aí tá levando, ó. Tá vendendo pro irmão ainda? É. Em vez de dar, você tá vendendo. Não, tem que vender, já pensou? Ele quer comprar, fazer o quê? Tá cheio da grana. Você vende, né? Vendo. Ô, Miguel. Mas ele não tá aguentando subir o morro com o carrinho, nem encher o carrinho. O que, que tem de bom nessa terra que tá comprando? Ah, isso aí eu vou pôr na parede, mas não tá muito boa. Ah, né? É porque terra vermelha. Não, e tá amarela. Eu quero amarelo, não tá bem amarelo, não. Mas quando você botar água, fica mais amarelo. Será? Isso aí. Vai ficar amarelinho. Fica mais claro. Mas eu tô aí com preguiça mesmo. É? Tá ruim hoje. Quanto você tá pagando pra levar o carrinho pra você lá em cima? Você tá com preguiça, rapaz. Já tá comprando tudo mesmo, né? Nós leva, é. É, hoje tô cozido. É porque é sexta-feira hoje? É, deve-feira. Trabalhou demais semana, hein? Comeu demais, Chico, também? Que comeu demais? Não come quase nada? Não, né? Acorda mastigando já. Acorda mordendo alguma coisa. A primeira coisa que ele põe é a dentadura. Falou, só botava a dentadura pra poder comer, né? Aí, seu Miguel. Ô, seu Silvestre, aquele alho que o senhor tem aí, o senhor pode vender um pouquinho pra mim? Eu não quero dado. Não. Não. Se o senhor for dar, eu não quero. Pega dinheiro dele.
Jesus. Você tá vendendo terra e vai dar alho para mim? Não pode. Aquele que eu colhi ali? É, eu quero um pouquinho. Pra plantar? É, sei lá, umas 5 cabeças. Ou quanto que o senhor falar assim, não vai fazer falta para mim? Eu arrumo um pouquinho. Arruma? Tá bom. Parece que ele ficou meio contrariado, ele não gostou. Então vai lá buscar pra ele. Não, então pode ser na próxima safra, tá bom? Não, arrumo já. O senhor, o senhor já vai embora hoje? Eu vou embora hoje, por isso que eu tô pedindo. Já mandaram o senhor embora? Não, é porque amanhã tem um filme que eu não posso deixar de fazer lá em São José dos Campos. Ah. E aí eu tenho que ir. Senão eu ia passar um mês aqui. Nossa. É, estão tratando eu bem aqui, ué. Tá. Eu ia passar um tempo aqui. Vamos me dizer que você tá arrumando uma enxada boa, encavando uma enxada ontem. Pra eu filmar? Não, pro senhor trabalhar com ela. Não, o meu trabalho é só na câmera, não tem esse negócio de enxada não. Pode deitar na cama e pegar a enxada. Vai lá, seu Miguel, quero ver o senhor trabalhando. Vamos provar pro povo que o senhor trabalha. Força, velhinho. Ele vai mesmo lá. Vai. E aí, seu Silvestre, você vai arrumar o alho pra mim agora ou vai enrolar eu? Vou arrumar. Posso entrar na sua casa ou tá muito bagunçada? Pode entrar. Pode entrar? Casa de homem é bagunçado, né? É, eu sei. Mas a vez eu tava com vergonha, porque tá muito bagunçado. Não, não tá muito não. Eu tava fazendo um café. Eu fiz um café macho agora. Café macho? É. Ah, o fogãozão dele. Deu um vento, tá com sua coisa. O fogão tá... Essas garrafas aí é só água que você traz lá da serra, né? É, e eu vou ter que buscar água hoje ou amanhã. Ô Penha, ah, se você quiser ir pra sua casa, vai lá, filha. Ah, tá. Não fica preso aqui por mim, não, porque de repente você tem que fazer seu almoço lá, cuidar sua... Não tem perigo do... você se perder? Não, não tem. Obrigado, viu, Penha? De nada, tchau. Arrumar a sacola. Ó, aquela fava que o senhor me deu, eu plantei. É, pombinha, né, que chama? Como que é? Não. Um novo violão. Ah, tem violão novo? É o novo violão. Boca doida aí, né? Eu tô achando que eu vou plantar isso aí. Se eu plantar agora, presta ou não? Não, agora não. Não, tem que esperar. Que é o começo do ano. Plantar, se põe ele na geladeira lá pra janeiro. Ah, pra janeiro já dá? Põe ele na geladeira em janeiro, daí um mês. Deixa na geladeira um mês? Pode deixar um mês, 40 dias. Uhum. Pra ele adiantar a germinação. A germinação dele. Mas tá bom, se tiver, tá bom. Mas tá bom. Tá quanto bom. Que é isso aí? Ah, o senhor leva. Ah, não, não. Falei que eu não aceitava. Não, eu não. Isso aqui não é nada, não. Mas então eu vou ficar devendo. Não vou ficar devendo nada. O senhor aceita uma colher de pau? Não me deve nada. Você aceita uma colher de pau? Ah, não. O senhor não usa colher de pau? Não uso. Então o que eu vou arrumar pro senhor? Não vai arrumar nada. Não, eu vou, na próxima vez que eu vier aqui, eu vou trazer um presente, então. Não precisa preocupar, não. Não, mas o senhor tá dando um presente pra mim, um alho que o senhor ia plantar, né? Mas eu vou devagarzinho, eu vou aumentando. Obrigado, Silvestre. De nada. Ai. Agora o senhor tá morando aonde? São Francisco Xavier. São Francisco Xavier. É. Eu vi um vídeo de lá. O senhor tá assistindo meus vídeos, então? Tô. O senhor tem internet agora? Não, eu assisto na Penha lá. Ah, o senhor vai na Penha ver? É. Mas é cedo ainda pro senhor ir embora? Pois é, mas é que eu tenho que me preparar para amanhã, porque amanhã a filmagem é diferente. E aí, o almoço tá pronto já? Tá quase pronto. Quase pronto? Eu vou no que tá pronto então. É. Obrigado, Silvestre. Nada. Tchau. Chico! Fala, Silvestre, o que você veio fazer aqui na hora do almoço? Ah, eu vim porque aqui tinha carne. Não, eu vim trazer esse feijão aqui pra. Eu levo pra. A gente já tem uma terra nova lá. Mas pra ela quem? A Margarida. Ah, é pra Margarida! Ó. Esse aí é feijão? Esse é o canário. Esse é o famoso canário. Uhum. Nossa, isso aí dá quase um quilo, né? Um litro de feijão. Um litro de feijão. Mais ou menos. Olha, se eu catar só esses amarelinhos aqui, ó.
Pode apurar. Esse é o canário. Esse é o canário. Ô, seu Silvestre, mas assim, ele não tá com a coisa do outro feijão, não, né? Se plantar ele, só nasce ele. É, só nasce ele. Vai apurando, né? Vai apurando. Então nós vamos levar de presente para a Margarida o feijão canário do seu Silvestre. Levar para ela. Silvestre, eu vou mostrar para ela, para você, ela no vídeo aqui. É? É. Dá um tempinho. Pode deixar aí que tudo que tá aí nessa coisa é meu. É? É, tudo que tá nessa mesa aí eu vou levar. Jesus! É, você vê, né? Eu não consigo andar com o carro vazio, é com problema. É. Eu vou achar ela aqui pra você, viu? Olha ela aí, olha ela aí. Tá conseguindo ver? Ah, tô. Pai dela. Não é, é amigo. Isso aí é a casa dela. Oi, bom dia. Chique, né? É. Chuvarada, né? É. Tá dando nem pra trabalhar na horta? Bom. Bom dia, como é, senhora? Graças a Deus, né? Nossa, você arrumou, tá bonita hoje, hein? Passou um batomzinho. Pra aparecer no filme, hein? É, pra aparecer. Parecer mais bonita, né? É. Tem planta por todo lado. E aí, Silvestre? Tá provando? Tá dando prova? Tá aprovado. Tá dando prova. Vamos lá, com licença. E a carne de lata, é isso? É. Nossa, olha que esse aqui é um angu? É um angu com o tomatinho que você trouxe. Ah, que legal. Tá, só já deixa no ponto certo de comer, então, né? Porque tem gente que deixa um pouquinho pra chegar, né? Depois na hora. Do? Da carne. Então, esse aí pode ficar até 6 meses na lata, né? Não. Pra é só cozido, esquentar. Só esquentar agora. É, porque tem gente que deixa ainda pra chegar aí na hora da panela. Não, tem que só sair a gordura aqui assim e já pode ficar pra comer. Entendeu? Pra ver aí? Tá. A gente vai comer a comida da Donazinha desse fogão de lenha maravilhoso e um angu. Olha que coisa gostosa, gente. Olha esse aqui. E esse tomatinho é lá de casa, viu? Lá da sua horta. Na verdade, isso aqui é o molho, não é o angu. O angu tá lá na mesa. A Donazinha tá meio atrapalhada. Parte da comida tá pra casa. Você consegue andar com a câmera? Aham, vamos lá. Donazinha, só espalhou toda a comida. Vamos um pouco pra lá, um pouco pra cá. Sabe o que é? Eu pensei que eu ia fazer bastante angu, pensei que o fubá era uma coisa aí, um pouquinho daí não podia pôr até tudo. Aqui tá o angu, gente, ó. Tá conseguindo filmar? Aham. Agora, isso aqui é o prato principal, né, Donazinha? É. Como é que chama isso aqui? Lombo recheado com pernil? Isso, é o lombo. Na lata. Na lata. Nossa, é a carne de lata antigamente. Comer esses dois pedacinhos aqui já é muito. O Chico Abelha já é muito. Acho que hoje eu vou comer de garfo até. Bom, gente, já que nós estamos reunidos tudo aqui, aproveitar para agradecer a Penha, Dona Lazinha, seu Miguel. Seu Miguel, coitado, trabalha. Quando eu venho aqui, trabalha em dobro. Agora ninguém nem falar, você viu? Mas é com fome, vamos deixar o homem comer aqui. Dona Lazinha, eu não sei, porque a Dona Lazinha pensa que eu sou filho dela. Eu acho que ela trabalha mais também, né, Dona Lazinha? Não, pior que não. Não? Normal, eu gosto de fazer. Então vou vir mais vezes aqui. Então pode vir, tá à vontade, viu, Chico? A Penha, a minha fiel escudeira, que me ajuda demais nas filmagens, encontrando as pessoas pra filmar, né? E também pra, na hora da filmagem, ela fica pedindo pras pessoas ficarem em silêncio. É. Ó, Penha, é isso aí, viu? É, fico tentando evitar até cachorro latir, mas tem hora que não dá. Aqui, ó, esse aqui é meu prato, né? Olha só para as pessoas. Pois. Deu? Deu. Beleza. Então, eu quero mostrar as coisas que eu tô levando para casa dessa vez. Vem cá, Penha. Então, vamos. Isso aqui é o... É jacal ou é balaio, seu Miguel? Balaio. Fica aqui, ó. Balaio. Balaio do seu Miguel. Quem quiser comprar, é R$50, né, seu Miguel? 30. 30? 30. O homem quer dar de graça as coisas. Isso aqui é cipó laje, cipó de São Domingo, que eu vou levar para remédio lá em casa, que eu adoro tomar isso aqui.
Não sei se vai dar para plantar isso aqui, mas eu vou tentar, né? Tem uns pedacinhos de raiz aqui ainda, né? Tem. Vamos ver. Isso aqui é o que? É paina? É algodão. Algodão. Ah, algodão. Esse aqui eu nem sabia. Gente, e aqui, ó, esse aqui foi que o seu Silvestre me deu, feijão canário. Que é pra levar, sabe pra quem, Penha? Pra Margarida. Pra Margarida, você já escutou? Ah, eu dei, ele falou assim, que ela mulher gosta de plantar, eu vou mandar um negócio pra ela. Eu falei, que será, hein? Não, eu mostrei o vídeo da Margarida pra ele. Ah, ele já gostou. Já gostou? Já. Já viu que é trabalhadeira. Já viu trabalhadeira, é. E gosta de botar a mão nas coisas assim. Ah, tem a geleia. Ó, a dona Lazinha trouxe aqui a geleia, que a dona Terezinha deu pra mim. Obrigado, dona Terezinha. Tá uma delícia a sua geleia, ó. Geleia de amora. Dá de 10 na minha. E aqui tá a amora. Que é da mesma amora que ela fez, essa geleia é uma morona enorme, assim. E aqui tá as mudas que foi que a Arina deu pra nós ontem, tá? Tem boldo, araçá, que ela falou, araçá, boldo, couve, artemisia. Isso aqui é artemisia, semente de artemisia. É. E deve ter mais coisa aí que eu não lembro. Tá dando saquinho lá, tem um monte. Agradeço o povo de Brasópolis por me acolher também. Gente, obrigado, até a próxima. Valeu, Penha. Valeu, Chico. Vai comer agora lá, que você deve estar com fome também, né? Fala todo mundo. Seu Miguel nem fala nada lá. Não. Vem, Luiz. Eu agora tô mandando o rango pra dentro. Isso aí. Trabalhar no pé, na família. Tá? Opa. Agradecer tudo aqui com pela amizade, né? E quando você quiser vir aqui, as casas da porta da casa tá aberta pra você, pra menos Adriana. Menos de noite que a senhora tranca, né? Não, mas só bater e chamar que eu abro, tá? E um abraço pra Adriana, que sabe pra que eu adoro muito de ver canto de viola. Ah, tá. Vai para um dia assim pra ela vir aqui alegrar nós, fazer o forró aqui. Ela vai ver o vídeo. Tá bom? Tá bom? Obrigado. Então, obrigado por tudo, viu, Chico? Até a próxima. Até só que agora eu vou almoçar.